Prontinho, gente, ó, a roupa na corda. Hoje resolvi lavar roupa tarde, né? Vou mostrar a vocês como é que tá o tempo hoje aqui. Então vamos iniciar mais um vídeo e espero que vocês gostem, né, gente? Vou iniciar hoje e vou terminar amanhã. Deixa eu mostrar a vocês como é que tá o finzinho de tarde aqui hoje. Olha como está, gente, o fim de tarde hoje aqui, ó. Nada de chuva por aqui. Ó, gente, meu bairro, ó. Meu bairro no finzinho de tarde. Tá bem tranquilo hoje aqui, gente. Tá linda essa paisagem, né? Então, gente, agora já é mais de tardezinha, né? São 6h10 da noite. Olha que perfeição que tá aquele céu lá. 6h10 da noite, olha. Perfeito, gente. Deus é maravilhoso, né? Quais obras-prima dele. Olha pra isso, gente. Quanto urubu voando. Então, gente, agora tô falando um pouco baixo porque vai dar meia-noite, gente. Vai dar meia-noite, já tá todo mundo dormindo, né? Só vim aqui mostrar vocês, ó. Vou virar a câmera pra vocês verem como é que tá por aqui essa hora. Meia-noite, eu tô sem sono. Tô assistindo Quilos Mortais, né? Gosto muito de assistir Quilos Mortais, né? Vou virar a câmera pra vocês verem como é que tá por aqui. Então, gente, ó, louça lavada, pia tá limpa, ó, loucinha lavada. Isso daqui é um lixinho que eu vou jogar fora amanhã, né? Porque a porta aqui já tá fechada. Então, vamos dormir com a pia limpinha. O fogão tá tampadinho. Mesa tá assim. Então, gente, vocês viram? Tá todo dormindo. Tá todo mundo dormindo já. Eu tô assistindo Quilos Mortais, né? Resolvi gravar um pouquinho pra vocês hoje da noite, né? Pra vocês verem como que é meia-noite, né, gente? Não sei nem se vai sair uns... Minha voz é direito aí, né? Porque eu tô falando muito baixinho. Enchendo aqui a minha garrafinha. Eu tô falando bem baixinho, né? Porque tá todo mundo dormindo. Bebi minha água. Aqui, gente, ó, já tem carne temperada para amanhã, para almoço. Deixa eu abrir pra fazer aqui. Carne temperadinha, picadinha. Para amanhã, para almoço.
Minha filha hoje sai, passou bastante mal, né? Vomitando. Mas faz parte, né, gente, da gravidez, né? Então, gente, esse foi meu vídeo sempre da noite. Espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo. Um beijo no coração de cada um.